Esse vídeo vamos sobreviver 100 dias no Minecraft com a addon de Pokémon Serp. Esses 100 dias foram muito difíceis, mas o nosso objetivo principal era se tornar mais Pokémon. Conseguir capturar o máximo de Pokémons possíveis, além de conseguir a Mega Evolução e também capturar as aves lendárias e muito mais coisas. Mas será que realmente nós conseguimos tudo isso? Isso vocês vão conferir agora no vídeo. Então, pessoal, nós vamos estar aqui sobrevivendo 100 dias no Minecraft com a addon de Pokémon Serp pra vocês, tá, galera? Eu não comecei com o inicial porque é um bug da versão, eu acho que é da versão do Minecraft, que demora um pouquinho pra aparecer o item de... Vou começar com o inicial, às vezes demora alguns segundinhos e tem o Nidorino já pegando a gente aqui, galera. Como a gente é hardcore, eu vou ficar sem manter o inventário aqui, então eu vou ter que tomar muito cuidado mesmo, galera. Ó, eu quebrei já uma... Já que peguei umas madeirinhas aqui, ó, porque... Quebrei uma árvore, né? Aí peguei umas madeiras, que foi a melhor coisa que eu fiz pra iniciar. Eu vou, nesses primeiros dias, nada mais do que fazer o básico, né? Vila aqui perto, tá bem aqui a vila, ó. Não é tão longe, mas tá aqui, ó. Cadê a vila? Ai, meu Deus, cadê a vila? Meu Deus, tá aqui perto, galera. Tá, ó. E aí eu pensei, vou ficar nessa vila, porque a chance de achar o Articuno é muito grande. Eu vou me estabelecer aqui nesse centro Pokémon, né? Antes eu vou ajeitar isso daqui, né? Claramente, pra ficar mais fácil pra mim poder estar andando nisso daqui, né? Porque, sinceramente, ficar descendo e pulando que nem um louco aí vai me dar só dor de cabeça. É, tranquilo. Muitos de vocês devem estar se perguntando, onde surgiu essas 19 obsidian? É bem simples, galera. Eu quebrei... Eu passei por alguns centros Pokémon e eu basicamente quebrei isso daqui. Ó. Isso daqui não é inquebrável, isso daqui você quebra. Mas eu não vou quebrar esse daqui, porque é o da minha casa atual e tal. Então não compensa pra mim, porque eu vou danificar minha casa. Vai ser tipo, é tipo um PC pra gente. Mas tá, aqui ó, eu já tenho umas camas aqui. Eu vou salvar, né? Qualquer cama posso pegar, beleza? Até que tem bastante gente, né? Eu vou, sei lá, estabelecer alguma coisa aqui pra mim. Eu vou, aqui ó, tem espaço aqui, galera. Vamos aqui, vamos fazer alguns itens necessários. Tá, tem um item aqui inicial, que eu tava esperando eu achar a vida pra mim clicar. Vamos ver se vai funcionar, né? Seja bem-vindo ao mundo Pokémon. Eu vou estar explicando um pouco agora sobre o mundo. Eu posso escolher da primeira ou da segunda geração, galera. Eu tinha que ter deixado isso no chat pra vocês verem qual que vocês querem. Sempre eu escolho o Charmander, então eu vou escolher um Pokémon diferente hoje, galera. Eu gosto de todos os Pokémon da primeira e da segunda geração. Eu gosto mais do Charmander porque ele é um Pokémon que tem voo. Mas, opa, aqui ó, ótimo. Mas como assim? Eu tô na dúvida, meu Deus. Eu vou escolher da segunda geração agora. Dododaia, Sindacuil ou Chikorita? Vou escolher um planta dessa vez. Chikorita, galera. 32 Pokébola, dinheiro e sistema de luta aqui. Ah, itens essenciais aqui, ó. Eu acho que de primeira já não pego, né? Mas vou tentar. Deu uma bugadinha legal agora. Ué? Por que eu não peguei de primeira esse Pokémon? Nem entrou na Pokébola, galera. Sério? Aí, agora foi. Será que fica de primeira? Ah, não. Maldade, é. Galera, eu já não tenho muita Pokébola, os Pokémon não querem ficar de primeiro, que precisava de um Pokémon voador. Mas, tipo assim, como eu... Se estiver muito longe... Ruim se você estiver muito longe, você não captura. Ô, Fia, precisa ficar na Pokébola, entenda isso. Eu vou pegar os meus Pokémon para iniciar, né, minha jornada, né, que vou precisar evoluir meus Pokémon, mas também vou precisar de Ultra Ball, Master Ball e outros itens do tipo, assim, pra mim poder pegar. Eu queria acabar, nossa, imagina catar um Pidgeot, tacar Pokébola. Imagina catar, nossa, ia ser uma sorte, hein. Sério, cagão! Meu Deus! Galera, catamos um Pokémon level grande aqui, ó, já no início da nossa jornada. Esses Pokémon aí ficaram pistola porque eu capturei amigo deles. Até eu ia ficar pistola, né? Imagina você tá lá, pá, de boa, do nada vem um cara estranho e captura seu amigo, né? É, eu ia ficar pistola. É. Eu tô com pouca vida, mas sinceramente eu quero pegar aqueles Eevees. Olha o Eevee ali. Vem agora. Ei, eu quero trocar ideia contigo. Você não é um cara que vende as coisas? Então, fala comigo. Eu acho que tem que ter um passe na mão. Tem esse passe. Você troca por alguma coisa? Isso é um cupom. Aí está. Isso aí é um cupom de montaria. Aí está. Cuidado. Está cuidando. Tá, é um cupom de montaria. Beleza, mas onde eu troco? Ai, meu Deus do céu. Com quem eu falo agora? Não deve ser com essa coisa fofa aqui, não.
Troca, não é mais Pokémon, mas eu achei que era você que troca pô de montaria, não é? Que nele ele troca. Ah, ele só troca Pokébola, como assim? Fih, você troca. Ah, troca dinheiro por Pokébola. Só isso que ele faz. Mas ele trocava por montaria. Onde é que eu consigo agora montaria? Quem? Será que é um village que eu troco? Não sei, tem que dar uma procurada a fundo, galera. Tô com mais dinheiro, não sei porque eu tô com o dobro de dinheiro. Ué. Não, olha isso, galera. Eu cliquei nele. Olha, ele me deu um monte de montaria e eu nem sei como isso surgiu. Sério, eu até tô achando isso daqui loucura, né? Pô, eu peguei isso daqui. Não peguei não. 5? Eu cliquei nele. Ah, isso daí é um cupom de desconto. Ah, toda vez que eu clicava, eu pego um, vamos ver. É, toda vez que eu clico com ele, ó, galera, eu pego uma montaria. Aí se eu clicar de novo aqui, ó, tem que... Ó, 7. Aí eu pego outra montaria. Então, galera, já estamos com montaria e já estamos com... Vamos dizer, estamos até que bem. Deixa eu ver, eu preciso de um... eu preciso de um pouco mais de minério, né? Eu quero ir naquela vila e pegar minério. É isso que eu preciso agora, né? Vamos pegar aqui nosso item de montaria e vamos pegar nosso PID aqui, basicamente. Quer uma lotinha, parceiro? Quer uma lotinha? Quer um fight aqui, velho? Quer um fight? Vamos tirar um fight, então. Já tô pronto. Solta seu Pokémon. Vem pra cá. Vai, Pidgeot! Lute com ele, Pidgeot! Mano, eu não sou o alvo, não, filho. Vocês têm que brigar entre si. Eu não sou o alvo, vai. Pidgeot, volte. Pidgeot, volte. Pidgeot, lute. Agora eu vou ter que lutar com Pokémon, né? Tá tirando com a minha cara, só pode. Aí, isso, Pidgeot, acaba com ele! Aí, galera, ganhamos mais uns pontinhos aqui com o nosso querido Pidgeot. Só preciso tomar cuidado na hora que eu estiver utilizando o Pidgeot, né? Porque, tipo assim, não é tão fácil. Cara, pô, tá indo embora sem me dar meu dinheiro? Isso não vai ficar assim? Aham! Claro que isso vai ficar assim! Vai, Pidgeot, acaba com ele! O ruim é que, mesmo se eu usar Chikorita, não tem muita vantagem pra mim. Porque é um pau bonito nele. Tá, o que mais você tem? Fala pra mim. Você não vai ficar... Nossa, ele meteu um crocodilo aqui. Vai, Pidgeot. Acaba com ele, Pidgeot. Olha o bicho. Nossa, deu bom, galera. O Bonas deu sorte ainda capturando esse Pokémon aqui. Você não vai ficar assim? Ai, meu Deus do céu. Mais um. Acaba com ele. Tem só um Pokémon que presta e dois Pokémon fracos, vai. Três Pokémon fracos. Vou pegar o Pidgeot de volta. Pegar esse item aqui e tal. O legal é que o pássaro, ele não some. Eu acho que ele deveria sumir, né? Porque... Ah, você ganhou. Eu ganhei mais dinheiro, galera. É, o cara já me deu mais dinheiro. Beleza, tchau. Tchau. Não tenho mais nenhum Pokémon. Ó, ele some. Após você derrotar ele, ele automaticamente some. Vou usar ele como montaria e nós vamos direto para... Se eu pegar... Será que tem outro item de pássaro? Eu vou direto lá pra vila. Então, o que exatamente aconteceu resumidamente? Eu fui lá, peguei os itens, capturei um Pokémon, que foi esse daqui, só. E peguei os itens lá, que estavam lá. Nós gastamos muito tempo e também eu consegui estar dando... É que eu morri várias vezes, porque geravam muitos Pokémon estavam me matando. Basicamente. Mas também peguei um pouco de madeira pra dar uma reformada aqui, dar um jeitado aqui ó, e tal. Fica bem estiloso aí, ó, já tá ficando. Deixa eu pôr aqui mais uma fornalha e pronto. Vou só chegar nele e pegar bike. Oh, excelente, né? Já pegou montaria, agora bike. Galera, é só você clicar nele que você pega bike, galera. Muito bom isso. Mas tá. Nós fizemos uma plantação ali e tal. Foi nada muito trabalhoso. O trabalho só foi pra achar os itens, né? Que não é tão fácil quanto parece, né? Até parece ser fácil, mas não é tão fácil assim, não. Aí nós achamos aqui os itens e tal. E eu tava comendo só... Por enquanto só tava comendo... cenoura. Galera, peguei muita cenoura lá na vila, então isso tá me ajudando bastante. Não sei se eu vou deixar meus pokémons aqui, ou se eu vou levar. Mas se eu deixar, eu vou deixar eles. Tem até um jeito aqui mesmo. Que é o jeito da madeira. Ai, não. Nossa. Ah, nossa, foi muita sorte, galera. Sorte demais, né? Caiu na lava pra depois... Nossa, ainda tem que ter um esqueleto, velho. É um esqueleto. Dá pra ser... Eu esqueci que aqui tem uma biostil ainda. Nossa, não está preso na água esse.
Cai lá embaixo, isso, cai lá embaixo, isso. Não levou dano suficiente pra cair lá embaixo. Calma, toma, toma. Isso. Aqui, galera, estamos meio cercados. Galera, eu acho que devo, eu acho que deve ser o youtuber que mais faz série, que o cara que mais morre em série sou eu, galera. Porque, sério, eu tô muito azar. Esse Pokémon agora, galera, tá me matando as 30 vezes, ó. Ele vai pra cima de mim, só que ele não me viu. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai, Pokébola, filho. Tô com pronto com o Ultra Ball, se ele não sair. Toma, Ultra Ball. Ixi, gastei um Ultra Ball à toa. Toma, não, tem que ser mais perto. Vai, fica aí. Fica aí. Galera, eu não tenho sorte não, velho. Aleluia, capturamos ele. Pokémon hostil demais, galera, pra gente, sério. E eu tô deixando os ferros aqui, todos os carvão e ferro que eu ponho aqui, tá tudo... Ó, galera, os carvões, os ferros e os pedras que eu peguei, tô ponhando tudo aqui pra nós fazer Pokébola e vamos já ver como que tá nossa plantação de Apicorn. Vou deixar você aqui. Não, vou ter que pegar vocês três, porque vocês são meu time. Não vamos focar tanto assim em lutar. Vamos pegar nossas Apicorn aqui, galera. Vamos ver quanto assim. Ixi, já sabia que ia dar ruim, mas tá. Vamos já arrumar. Vou deixar isso aqui, nossa moça parada e tal. Vamos nossa plantação cada vez mais. Tomara que aumente, né? Tem Apicorn que morre já no primeiro round, velho. Olha isso. Nossa, tem umas que geram. Bom, mas tem outras que nem dura. Eu nem entendo, ó. Aqui também, ó. Planta aqui, ó. Ok, beleza. Tem que plantar bastante até. Tá chovendo, isso é ótimo, né? Ok, ó. Acho que eu já tô aumentando a plantação nessa parte aqui. Aqui. Aqui, beleza. É, voltamos aqui, ó. Voltou tudo aqui. Tá tudo ok, né? Não sei até onde vai essa plantação, mas tá, né? Depois já fazer um negócio de ferrinho. Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Daqui vamos bater nessa vaga aqui. Daqui você bate, galera. Essa daqui, ó, você bate. Ou você só clica contra o botão. Essa daqui você tem que bater. Essa daqui enche o inventário, hein? Nossa, olha isso. Tem que voltar lá, guardar meus itens pra depois pegar a vaga. É assim. Acho que as Apicorn eu nem tenho que queimar. Ou queimar. Não, não, não. É Pixel Drift que queima, né? É, eu confundo tudo, porque é muita coisa, galera. Sinceramente, é muita coisa mesmo. Deixa eu ver aqui. Não. Vou mexer. Você também não. Você de cima, beleza. Baga, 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 baga. Baga, baga. Pode ficar aqui, bagas. Item de Pokémon. Fica, fica, fica. Dinheirinho também fica. Poções também fica aí. Bom, acho que tem espaço, tipo, a baga aqui. Eu acho. Não
tenho certeza, né? Com um guarda-bike também. Se não tiver espaço assim, eu nem sei como é que tem espaço. Tá, mas... eu vou com certeza com o tempo aumentar essa plantação, galera. Como vocês viram, não é tão difícil aumentar, principalmente de apicorne. Porque, tipo assim, o começo é difícil. Você tem apicorne, você tem que procurar, tem que buscar. Mas depois, quando elas começam a crescer, vixe, só lucro, mais lucro. Sem parar, lucro total. Aí, ó, tem visão, ó, tem uns que eles quebram aqui. Quando eles quebram, você já tem que se preparar pra plantar, né? Deixa eu ver se gera, gerou não. Cadê o negócio de plantação de apicorne? Ó, eles não geram, galera. Quando tem alguns que quebram, nem geram. Opa. As bagas não geram semente. Ai, que ruim. Tem umas bagas que geram, tem outras que não geram. Deixa eu ver se tem alguma semente aqui. Nossa, nenhuma semente. Deixa eu ver se pegar elas. Eu acho que nem se pegar ela é... não dá certo não, galera. Tem que procurar mais ao longo da minha jornada. Ai, que tristeza, minha vida cruel. Elas duram um tempo e depois que dura um tempo, você tem que pegar mais. É simples. Simples e divertido até demais. Nossa, que maravilha. Então, quando você bate mais de uma vez, aí ela vai virar assim, vai ficar assim. Aí realmente você mata a baga. Ah, zumbis, querido, que legal. Tô pensando bem se compensa ou não evoluir Chicorita. Queria pegar aquele grandão ali, aquele. Isso, esse daqui, ó. Toma, outra Pokébola, fi. Se quiser, eu vou meter Great Ball aqui, fi. Não ficar Great Ball. Beleza? Mais um Pokémon pra nossa equipe, galera. Ó, Psyduff, Psyduff, Psyduff. Oh, Magikarp. Opa, Magikarp é mais ruimzinho, galera, pra capturar. Quem dera achar o Magikarp dourado agora. Ia ser bom demais, hein? Ó, o Magikarp. Nossa, ele foi pra areia. Ah, galera, capturamos Psyduff. Agora é nosso momento de captura, galera. Eu vou juntar mais Pokébola. Eu acho que eu vou juntar mais Pokébolas. E vamos começar a capturar Pokémon agora. Bem, eu tenho um Great Ball, se você não ficar nessa. Eu errei minha Great Ball, velho! Chora não. Chora não, PG, vai. Mas, cara, você fez eu errar minha segunda Great Ball. Agora você tem que ficar, fi. Pronto, galera. Capturamos o Magikarpa também. Então foi uma captura até que bem interessante, né? Nosso Pokémon capturamos. Vamos pegar aqui. Vamos mexer nesse Pokéstop, né? Vai que ele dá alguma coisa boa, né? Às vezes nós tem... às vezes tá no lucro, às vezes nem tanto. Ai, Poliwag! Legal! Eu quero Poliwag! Eu quero Poliwag! Eu quero Poliwag! Ah, deixa eu ver o que mais eu tenho aqui. Cara, tem muito, muita coisa repetida. Olha que fofo. Poliwag, Poliwag. Sai daqui, Poliwag. Você quer entrar na minha equipe, não? Não precisa me bater. Nossa, os pokémons aqui não gostam. Sério, esses pokémons não gostam da minha cara. Só, pô, de onde é que eu vou ter um pokémon querendo me bater, velho? Toma. Vai, fica, Poliwag. Isso, galera. Tá vendo? O grito de guerra deu certo. Tá, eu vou fazer o quê? Eu vou lutar com esses treinadores aqui. Vai, solta seu bichinho aí e vamos nessa. Acaba com o KDP. Isso, o KDP não tem porra. Ué, já? Pidgeot, vai, ajuda ele. Não, eu não! Não é pra vocês me derrotar, meu. Voltando aqui, após 70 dias, galera, que achamos uns Dimas lá minerando e tal. Eu fiz uma picareta e um peitoral, nada mais do que isso e tal. Aí, como foi destruindo, eu acho que tinha um pouquinho de ouro, fiz também uns negócios aqui, nada demais, galera. Tá, o que de importante temos que falar aqui, galera, que aconteceu nesses dias? Primeira coisa importante, galera, achamos muito ferro, juntamos bastante ferro, tem aqui, ó, algumas pedras e tal, e bastante item pra nós fazer. E nós fomos pegando nossas pokebolas, gera muito, galera. Depois de um tempo, gera muita pokebola. Isso é o bom dessa área. No começo, é difícil, vou ser sincero. É difícil demais até. Mas agora, galera, gerando muito, muita apicorna mesmo, galera. E bastante baga. Os dois que tá mais gerando. Tem nossa pedra na Mega que tá ali.
Ah, eu nunca dei muita coisa não. As pedras que eu peguei virou o botão, porque eu achei mais necessário virar esse botão. Comi, eu tô precisando mais de comida, né? O restinho de pão que sobrou da minha vida, né? Tive que... Tipo assim, meu mantimento foi aquela vila, galera. Eu tô indo e voltando pra aquela vila pra me pegar os trigos, as... As... Como é que se fala? Os itens que eles estão... Que eles estão... É, plantando lá, galera. Fiz também uma escadinha aqui, nada demais e tal. E vamos continuar, galera. Ah, de Pokémon eu não lembro, galera, sério. Eu, tipo assim, esse vídeo eu tô gravando de um dia pro outro. Então eu não lembro quais eram os Pokémons que eu tinha e qual que eu não tinha. Mas tá, vamos tentar aqui. Tá, esse é nosso time. Se eu capturei algum... Eu acho que eu capturei este e este, eu acho que capturei, galera. Eu só não tenho certeza disso. Tá, mas tá. Eu sei que esse daqui evolui com a Pedra da Água. Como nós já temos Pedra da Água, vai ser bem fácil pra evoluir ele. Poliwhirl! Poliwag! Vai, meu Pokémon! Eu acho ele muito fofo, galera. Ele é muito fofo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar minha Pedra da Água. Até que tem bastante, né? Tipo assim, até que não é tão difícil encontrar, galera. Eu fui ficar minerando. Aí, algumas vezes eu achava uma pedrinha da minha evolução, algumas vezes não. Mas tá tudo de boa das cavernas. Simples. Não tem muito isso do que falar. Aí, ó, o bichão brabo, tornado, bombadão, filho. O bicho é lutador mesmo. Mas tá, eu tenho aqui alguns outros pokémons, né? Nada muito pá. Eu tinha que fazer pokebola, galera. Eu juntei, tipo assim, eu ia capturar muito pokémon. Eu pensei assim, o seguinte. Vou capturar um monte de pokémon nesses dias e tal, porque pareceu pokémons legais. Mas eu falei assim, não vou capturar mais da metade do meu time off. Aí eu pensei, não compensa. Aí, porque senão o vídeo ia ficar muito mais longo, galera. Então eu tive que dar uma cortada nesses dias aí. Tive que cortar alguns dias. Mas tá, eu vou pegar, vou guardar todos esses itens que eu tenho. Deixa eu ver aqui, inventário vazio aqui, ó. Guarda tudo que eu tenho aqui, vou pegar essa picorna. Vou trabalhar com, vou trabalhar agora com fazer pokebola, galera. Vamos fazer pokebola. Beleza, tem que guardar aqui, já que sobrou muito ainda. Sobrou muito, galera. Muito mesmo, mas apesar de ter sobrado muito, eu vou tentar fazer isso... Minerar, mas não agora. O foco principal desse episódio é nós conseguimos capturar pokémons novos. Sim, nós capturar pokémon. Esse vai ser nosso objetivo. E evoluir assim os pokémons pro próximo. Eu vou, o que eu puder lutar, eu vou lutar. Com os personagens, com os mobs que aparecer pra lutar, eu vou lutar. Mas o que não aparecer pra lutar, também não vou lutar. Não vou ficar focando 100% somente em luta. Mas vamos focar em capturar os pokémons, né? Galera, a partir de agora eu vou procurar e ver se nós capturamos pelo menos lendários, alguma coisa do tipo, e vamos nessa.
pessoal, após a nossa queridíssima jornada, vamos dizer, meio longa atrás de pokémons, nós achamos, capturamos alguns pokémons e tal, como vocês podem ver aqui, tem alguns. Outros estão no nosso PC, né, que nada mais do que aqui e tal, ó, tem alguns nossos tickets e tal. Tem aqui, galera, conseguimos duas aves lendárias. Mas, BG, por que você não conseguiu as três? Porque o outro bioma, que gera a terceira ave lendária, eu não consegui achar. Então, isso dificultou muito minha vida. Então, não tem nem o que dizer, né, galera? Sinceramente, já estamos aqui nos nossos últimos dias aqui na nossa série. E eu, basicamente, só vou evoluir os pokémons que tem que evoluir. Galera, não consegui achar todos os pokémons que eu queria. Por mais que seja 100 dias, sério, foi muito difícil achar. Mas nós terminamos, pelo menos fizemos a máquina de fóssil, né? Achamos, fomos até o deserto para achar o necessário, que foi cacto, máquina de troca, então vamos usar no ovo, eu quero usar no ovo primeiro, a máquina de fóssil, vamos ver se dá certo no ovo, dizem que dá certo no ovo, né, então vamos ver se dá certo, né. Ué, não é assim? Não, não deu certo não, como que chega esse ovo? Ué, como é que chega esse ovo, galera? Sinceramente, eu não sei. Eu achava que era máquina de troca pra você ver a situação. Vamos pegar então os fósseis aqui pra chocar, né? Porque nós temos alguns fósseis aqui, né? Na nossa mineração nós conseguimos esses fósseis. Mas vamos deixar aqui, né? Que com o tempo vai melhorando a situação. Eu vou pegar tudo que eu tenho aqui. Deixa eu pegar todos os pokémons aqui, né? Porque é a melhor coisa que eu faço. Eu vou separar os já evoluídos aqui. Que eu preciso evoluir aqui, né? Já evoluídos. Galera, dos iniciais, achamos um Squirtle Shiny. Achamos um Bulbasauro. E um Cyndaquil. Um Charmander. E o Chikorita, que nós já tinha. E o Totodile. Então nós temos todos os iniciais, galera. Pelo menos a missão de achar os iniciais foi completa. Foi uma missão até que bem interessante. Então, mas nós conseguimos no final até. Vamos evoluir eles. Eu vou focar bastante em evoluir eles. Se precisar, vou lutar mais um pouco, mas eu acho que não, talvez não seja necessário. Deixa eu ver que bagas que utiliza para fazer a doce raro. Azul, amarelo, rosa e pokémonzinho Charmander, Squirtle, Bulbasauro, Charmander, Squirtle, Totodile. O Totodile é legalzinho, galera. Ele escapa. O Cyndaquil, que é uma coisa fofa. E o nossa Chikorita, Chico! A nossa equipe, que linda, galera. Equipe linda demais. Eu tenho, né? Eu nem queria evoluir, mas é necessário, né? Eu vou tacando aqui, ó. Vamos dar pra eles, né? Deixa eu ver aqui se é mesmo tanto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 que dá? Nossa. Não compensa mais fazer aquele negócio. Aí, galera, não sei se vou conseguir evoluir todos, né? Já no nosso penúltimo dia, mas estamos tentando, né? Mas, sinceramente, galera, eu acho que ainda deu bastante, até que bastante, né? Pokébol. Farmar vai ser simples. Farmar não é tão complicado assim, não. Vamos só farmar os pokémons que nós queremos evoluir no nível máximo. Vem aqui, Scarda. Você também. Ah, eu... Dudaia também. Vamos pra Chikorita, né? Que a Chikorita foi a primeira, então ela merece ser evoluída. Aqui, galera, um Charizard. Um Blastoise Shiny, um Incinerate. Aí temos aqui, ó, esses dois que não conseguimos evoluir. Mas tá, com essa equipe, galera, certeza, ó, eu vou montar minha equipe aqui, mas certeza que eu vou ganhar todas as lutas. Então não tem nem chance agora. Vai ser só farmar. Eu vou separar aqui o time e tal. Eu vou evoluir esses dois itens. Aqui eu vou evoluir com a Pedra da Água e a Pedra. Pedra da Água e Pedra do Fogo, que eu não achei catei item o suficiente pra mim trazer todas as evoluções. Mas como vocês viram, apesar de 100 dias, tem que ser um craque pra conseguir fazer tudo em 100 dias, galera. Sinceramente, eu falo assim, ah, eu consegui todos os lendários, papapá. É, seria mentira na cara dura. Porque é impossível você conseguir, galera. Sim, é bem complicado. Não, Adam cada vez mais tá mais difícil, porque, principalmente, os pokémons me mataram muito, muito, muito mesmo, galera. Vaporeon e Sherion. Os pokémons, galera, eles me mataram muito. Isso me deu muita desvantagem. Quero roupa, Rotom. Beleza. Galera, na minha série eu escolhi a roupa do Red. Dessa vez eu vou pegar a roupa do Ash, galera.
é porque o Old West. Mas meu favorito é o Red, com certeza. Aqui, aqui e aqui, galera. Opa, agora vamos trocar essas armaduras. Deixa eu ver se eu tirar. Tem que tirar as armaduras, né? Aqui eu tirei, tirei. Tá tudo destruído mesmo? Tirei. Agora eu tô mais estiloso. Tô parecendo mais um mestre Pokémon. Aqui, ó, nosso estilo. Vem, Rotom, volta pra gente. Rotom não é tão difícil, galera. Usa cobre, ferro e Hexstone. Nossa, tá um ano aqui, tá... Não quer ir, meu Deus do céu, hein? Demorando, hein? Tá, galera, agora eu vou atrás de inimigos. Pra mim tá enfrentando aqui, porque, sinceramente, é o que eu posso fazer agora, galera. Agora é só soltar os pokémons e vamos evoluir eles. Nossa, na verdade é pra ficar na minha mão, vocês. Aqui. Aqui também, você. É bonitinho Pikachu, galera. Pikachu! E você aqui? Os três vão evoluir, galera. São, eu acho que só os pokémons. São os únicos pokémons de pedra aqui que eu tenho agora pra evoluir. Nidorino é bom. Raichu é poderosíssimo. E Arcanine é lindão. Galera, esses pokémons são muito lindos. Mas tá, o fóssil aqui também não deu certo. Não sei o que tá acontecendo. Acho que o fóssil não vai ser dessa vez que nós vamos ter fóssil, né? Por mais que nós tenhamos minerado. É tipo assim, galera, o resumo é o seguinte. Pegue a Picorne, quando eu tô esperando o treinador aqui, eu vou explicar pra vocês resumidamente. Galera, pra vocês conseguirem gerar, ficar bem forte, bem rápido no Pixel, no Pokémon Serp, é vocês, primeiro, vão atrás de a Picorne, baga, pra plantar, né? Só pra plantar, aí você vai plantando e plantando. Começa com um plantãozinho, vai começando, aí vai aumentando. Quando vocês vão ver, tá gigantesco. Após vocês conseguirem plantação, quando a plantação vai aumentando, vai atrás de comida e vai atrás de ferro. Muito ferro. Junta ferro e ferro e ferro e ferro e pedregulho e ferro e pedregulho. Aí depois disso, aí você vai lá e vai conseguindo... Aí, ó, senhor, vamos enfrentar? Solta esse Pokémon. Vem! Aqui, ó, tem vários pokémons e eles é só dar esse potinho aqui que você vai craftar bem facilmente usando só um monte de doce raro e madeira. Ó, Shiny é lindo, ele é lindo, Shiny, não vou negar. Ele, Shiny, é boladão. Volte, volte pra cá, meu Shinyzinho lindo. Este, este e este. Não que eu goste desse.
Deixa eu ver, você vai evoluir em cima mesmo? Evolui, velho. Não tô nem aí, você vai evoluir em cima. Depois não reclama. Ó, nosso Venusauro, nosso Arturo. Vamos ver aqui mais. Tem esse. Eu fico triste por não ter usado a Butterfree, galera. Eu queria ter usado a Butterfree aqui na minha história e tal. Ia ser bem interessante ter a Butterfree, né? Aqui pra mim, mas não sei se ia dar certo, né? E talvez vai faltar, galera. Se faltar, aí ferrou a gente. Aí ferrou bonito. Aí eu vou ter que optar, vou ter que escolher qual Pokémon eu quero evoluir e qual que eu não quero. É, galera, pô, talvez falte. Esse aqui ele vai usar dois. Esse é um. Deixa eu ver esse aqui. Um. Ok. E este. É, vou deixar. Esse daqui só vai usar. Não, na verdade ele só usa um mesmo. É, galera, deu certinho. Aqui, ó. Esse você volta. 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 E você também volta. Aqui, ó, deixa eu ver aqui. Eu tenho que só achar a Pedra da Folha. Se eu tiver aqui a Pedra da Folha. Aí fechou, galera. Pedra da Folha. Aí nós evoluímos ele pra última evolução aqui e pronto. É, galera, nós não conseguimos tantos pokémons quanto eu queria. Pelo menos conseguimos as duas aves lendárias. Foi complicada. Gastou muitos dias procurando elas. Elas foi o que mais demorou pra se fazer. E eu acho que eu até quase desisti de pegar. Mas até que nós temos uma quantidade bem legal. Vou mostrar os mega que nós temos aqui. Eu acho que nós não temos todos os megas, né? Por enquanto nós temos o Charizard, o Blastoise, Mega, o Pidgeot. Faltou o Beedrill, que eu não achei ele, mano. Mas ele spawnou até que fácil. Dessa vez ele não apareceu, né? Eu tô meio azarado, só pode. E o Gengar... Ah, tinha um Gash. Nossa, eu podia ter feito o Gengar, galera. Agora já foi. Já foi, tamo no último dia aqui. Não dá pra fazer Gengar mais não, fi. Não dá pra fazer Gengar mais não. É, já estamos aqui no último dia. Mas a situação até que tá bem interessante. Deixa eu fazer só minha pulseira mega aqui. Eu acho que é isso daqui. Mas a pulseira, isso é uma pulseira mega. Uma. E a outra usa aquela gosminha roxa que nós compramos do Village. Basicamente. Aquela outra nós, a gosminha roxa que nós compramos do Village. Basicamente. Deixa eu ver, deixa eu achar aqui, galera. Deixa eu procurar aqui. Ai, tá. Aqui, ó. É o X. Aí você vai usar isso, nossa, eu acho que é isto e isto, é assim. Beleza, agora vamos mostrar os mega que nós temos aqui, galera. Aqui, ó, Charizard, Blastoise, ó. Nós temos o Mega Charizard X, que é o meu favorito. Aí nós também temos aqui o Mega Blastoise, Shine ainda. E o Mega Venusauro. Nós temos também o Mega Pidgeot. Aqui, galera, então... Finalmente conseguimos, galera, passamos esses 100 dias. Pelo menos conseguimos a Mega Evolução e também alguns lendários, né? Nem todos os lendários. Pra você ver que não é tão fácil achar lendário quanto o pessoal acha. Não, não é tão fácil assim, não. Deu trabalho cada um deles e deu muito trabalho. Mas no final até que compensou, galera. Espero realmente que vocês tenham gostado, galera. Esse foi 100 dias sobrevivendo na Pokémon Serp, galera. E um aviso importante, ela tá muito mais difícil do que a versão anterior. Essa versão eu achei que ela tá mais difícil porque os Pokémon estão matando você muito fácil. Não tá spawnando tanto Pokémon como spawnava antes. E principalmente, a única coisa que tá spawnando mais é NPC pra você lutar. Mas Pokémons não estão spawnando tantos assim. Mas, além disso, tem... Além disso tudo, galera, ela tem suas vantagens e desvantagens. É bem legal, galera. Foi bem divertido sobreviver esses 100 dias nessa ADO incrível, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o like, se ajudar no canal, se inscreva no canal. Se não for inscrito, compartilha esse vídeo com todo mundo aí, galera. Vou deixar o vídeo da ADO na descrição do vídeo pra vocês aí. Falou e até o próximo vídeo. Tamo junto.